Cara, assim, ó, eu não tô fazendo muita live de mira, vocês sabem e tal, pá, mas gosto muito do jogo, cara. Mas, cara, tô segurando a maguinha. Mês passado a gente comprou quase 100k de ouro de uma maguinha, os passes, nananã. Pagando o Gazeta aí mensalmente e tal, pá. Esperando o jogo dar uma retomada aí nas tretas, nas guerras, com umas paradas mais legais, né, tal. Não sei, um SA da vida, uma coisa assim, sei lá. Né, dar uma acendida na chama da parada. Hoje o jogo depende da AME? Também acho. Só que se o AME sair do jogo, quem sobrou vai, que é todo mundo, né? Vai ter que brigar entre si, né? Vai brigar entre si. Veja, maga, aplica a grana, tira a fé, depois você voltar a se animar. Antes que vá a zero. Não, a zero vai não, cara. Mas é foda, mano. O Mira não tem como você se manter, cara, com gold de lojinha, velho. Tipo, não dá, ninguém vai comprar. Mano, não é nem que ninguém vai querer comprar ouro dobrado na lojinha do Mira, tá ligado? Não é nem esse o grande problema. O grande problema é. Tá, 3 anos a galera se esbaldando de ouro. Aí, agora, quem chegou agora, ou quem tá animando com o jogo, comprou uma. Vai ficar fudido e não vai. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Aí o e-mail a gente fala assim, recentemente. Mano, recentemente. Faz o quê? 3 anos? Ela percebeu agora, velho. Aí no pior momento que o jogo tá, na minha opinião, vai mexer com isso. E tipo, mano, não é só vendedor de ouro, tipo, parrudo. É a galera, cara, que tipo assim, pô, mano, tem um monte de gente. Mano, vou falar, tem um monte de gente que eu conheço, cara, que farma seus 100 conto por semana, 50, 200 conto por semana, no mira, velho. Tá ligado? Farmando recurso, não é service nem nada. Pô, velho, tá ligado? Tipo, ela pode fazer isso, é direito dela, ela que manda. Só que, tipo, sério, agora. Aí você pega um cara que tem 450k de poder, que é um mega. Esse cara, se ele não comprar ouro, ele não vai chegar a 500 nunca. Ele não vai pegar, ele não vai catar 500k de poder comprando ouro de lojinha. Não existe. Não existe. Quem tem 400k de poder mais sabe o que eu tô falando. Não existe. Aí, tipo, o cara vai falar o seguinte, mano, vou fazer o que aqui, tá ligado? Tipo, de boa, mano, na moral mesmo, tá ligado? Por isso que eu não sei se isso aí vai entrar em vigor, não, mano. Na true, mano. Ô, Luiz, mas assim, cara, hoje, quem que é as contas mais fortes da Shutdown? DJ, fortíssimo, beleza. Depois é uns caras de 430, acho que deve ser Totalizer, que é forte e tá, tal, mas tipo assim, mano, quem mais, tá ligado? Não tem mais muito bonecão assim, tipo, tá ligado? Isso que eu falo, pode ser que futuramente role uma certa maneira, mano.